Fui visitar minha família e meus amigos ao Canadá e também aos Estados Unidos. Lá encontrei no seu viver de imigrante uma saudade de reviver a vida de antes. As tradições nas procissões do Santo Cristo, a nossa gente sempre devota do Espírito Santo, as gerações acompanhando num viver misto. Tocam nas bandas, dançam nos ranchos com muito gosto. Lindos jardins nas suas casas, cheios de flores, fazem lembrar também as nossas cá nos Açores. Pelo Natal vão visitar sempre os amigos, cantando às portas a relembrar tempos antigos. Muitos vieram à sua terra matar a saudade, outros a vida nunca lhes deu oportunidade, mas prometeram que ainda um dia hão de voltar a ver os seus e os recantos que era o seu lar. Como é que está? Está tudo paz, o senhor? O senhor é imigrante? Sim, senhor. Vive no Canadá, na América? Na América. Na América. Qual é a cidade que o senhor vive lá? Na cidade, eu vivo em Warren. No? Warren. Ah, bem. Já há muitos anos vivo lá, muitos anos. Há 21 anos aqui. Okay. Mas eu nunca estive aqui. Isso é a primeira vez que vem aqui à frente? É a primeira vez. Mas o que diz? Já nota qualquer coisa? Já, que é diferente. Então, o senhor, se vivesse cá, qual era a sua freguesia? Era um cabelo. Então, o senhor veio cá, foi para vir às férias? Às férias. O senhor não esteve lá? Não, eu não pude ir para lá. Eu esteve lá a ferro da Passuma. Mas se o senhor fosse lá fazer mal, fazia? Oh, mas não podia. Eu fui para o tecido, mas a minha filha foi para o tecido. Oh, Deus, Deus, sim. Naquele dia foi a Ribeira Cã. Fui para a Ribeira Cã, acho que foi. Ribeira Cã, Tabu. Tem mais um? Aqui na
calhetas, não? Às calhetas, isso mesmo. Isso mesmo. E a senhora também tem-se mesmo tempo lá fora, não é, senhora? Também se fosse de cabelo na rua. Sim, sim. Sim. E então, como é que ia dizer o senhor? O que é que fazia lá no Canadá? Não, mas eu trabalho lá num short. Num short plástico. E aí depois faz umas peças. Plástico? Deve ser trabalho, não é um trabalho de giro, mas é. Não, é trabalho lá, mas é bom sim. É bom sim, tu um toque ali todo o dia, cara. Isso lá que é, é ali. Muitas horas em pé, não é? É, ouro normal, é tudo. Trabalho, é tudo. Mas há outros serviços que é mais. É mais pesado. Que... Mas aquele também não é muito, é não. Não, mais ou menos. O senhor está pensando em comprar uma casa aqui ou não? Não, aqui não. Acho que não vem mais aqui. Não vem mais. Um se vai devagar, o outro apita atrás para mexer com os pés. Ah, isso faz com a gente, quando for, a gente chega-se para o nosso lado e eles passam o que quiser. Já faz com a passam o que quiser, não. E também andam devagar, e também não deixam de andar assim depressa. Yeah, agora já vai melhor, mas é primeiro, quando eu cheguei, o primeiro dia que eu peguei no carro, estava meio atrapalhada, mas agora está. Ah, os caminhos são iguais. Lá caminhos tem sido um caminho quase igual ao nosso. Pois é, sabe. E então, agora o senhor vai mandar um abraço para os seus filhos, seus pregas, seja quem quiser mudar. Um abraço para os meus filhos que estão na marca. Tenho um aqui comigo. Há tudo um filho assim. Para dizer, se fica na Xadão ou no Xadão? Não, tudo aqui comigo. Mando um abraço para os meus filhos, para as minhas netinhas. Yes, senhor. Para o Canadá, para tudo. Ah, para o Canadá, para a minha irmã. Irmãos e meus sobrinhos também. E a senhora, para mandar uma visita para cá? E yeah, para mandar para os meus filhos, para as minhas netas, para a minha família, também tenho a minha família da minha parte, tudo na América. Um abraço para todos e até vem de ter gostado. Onde é que vocês vão embora? Onde é que sábado. Oh, sábado já. Sente muitos agora, não pode falhar. Não vai ter de vir cá mais uma vez. Não. Mas está bom. Oh. Para mim está bom. Oh. É férias. É, só não está aqui. Umas férias. Tiramos umas férias aqui. O senhor está aqui, não é que o senhor está aqui? Como? Não que o senhor está aqui na nossa ilha. Não estou, galera. É situações dessas que falam. Deixa a gente estar mais habituados lá. Pois, claro. É, 21 anos. Desde que eu tinha 20 anos, desde 21 anos. Já, já vem. Há 13. Há 13 anos. 13 anos eu tive aqui, mas eu não vim aqui, já estava aberto. Há 13 anos, é capaz, muitos eram muito novos, não estava aberto. Quantos faziam? Era no sódio aqui em frente. Mas isso é só depois de a sessão ao barco da vida e a gente fica aqui. Pronto, ok, meu amigo. Bom dia, então. Continuação de... Muito obrigado, senhor. Gosto dessas férias, que venha com ideia de voltar um dia trabalhar. Faz um bom trabalho. Que a gente vê lá. Sim, vai lá. Que a gente vê. Meu marido via primeiro, depois eu passei a ver. E vejo lá. E vejo lá. Ok. Bom dia. Tá bom? Deixa o preço com o Ivo, você é Ivo. Seja bem-vindo ao Your Cat Coming Out. Thank you.
Olha isso aqui, ainda tô com a boca. É. Só por causa da língua. Essa foi muito certa. Olha só. Castão, da verdade. Como é que não aconselho? Bom dia, senhor. Está bom? Está tudo bem, professor? Como é que diz? A senhora está aqui, está bem? Está bem, obrigado. Bem, as compras, gosto muito de vir cá, hein? A fruta está tão fresca, os vegetais. São todas as quintas-feiras estamos cá. A senhora vive cá, é imigrante? Sim, imigrante. Moro lá no Canadá, hein? Eu moro desviado de Toronto, eu moro em Simcoe, Ontario. Já morei em Toronto, hein, mas estamos agora... Como é que diz? Oh, costumo vir cá, sim. Temos um apartamento cá. Só compramos um apartamento, a gente costuma vir duas, três vezes por ano. Que a gente gosta muito disso aqui. Mas eu sou agora, mas um abraço para os seus filhos, e até se calhar para lá. Sim, os meus filhos, meus netos, mando-lhes um grande abraço e beijo. E já estamos quase a subir. Para novembro já estamos em casa. Sim. Vai passar no Natal lá fora? Sim, então que serve, é que os netinhos e os filhos, e sim. Muito obrigada e tenha um bom dia. Bom dia. Já disse em português, né? Olha, o chefe aí está às três. Pois está sempre que pode fazer uma maravilhosa. Bom dia. O cara faz escolhentes, todos contentes aqui, e essa pomba... É bem... Tem dificuldade em fazer. Isso é daqui de Rápido? Não, é da Vila Franca. Ah, Vila Franca. Terra dos ananás e das bananas, não é isso? Então, amiga, vem disso. Deixa para a friada se eu ver mais um filho, dá um passeizinho aqui, não é? Não, passei. Ok, obrigado. Bom dia! Obrigado, obrigado.
De Fepio. Bom dia, bom dia. Bom dia, senhor Travassos. Está aí bem. Bom dia, senhor Travassos. Como é que está tudo bem? Está tudo bem, sim, senhora. E a senhora está vive no Canadá, não? Não, vive na América há 47 anos. 47 anos? Chama cá, filho. Chama cá, filho. Estivemos cá há 4 anos, nas festas de Santo Cris. Ah, festas de Santo Cris. Hoje então viemos às festas de Rabo de Peixe, mas foi um azar com a chuva. Mas antes aquilo que eu traquei. Mas claro. Quer ser todos com isso aí? Com o principal. E aqui essa feira, a senhora é a primeira vez que vem aqui? É a primeira vez, mas eu vejo sempre o seu canal lá no YouTube. Oh, obrigado, obrigado. E o marido, o senhor vai vir a primeira vez aqui que o senhor vem? A gente acompanha em Ovetes, senhor. Ah, o senhor não fuja, que é o comando dessa câmara. Se fosse com o comando dessa câmara, está perdido. E então não lhe posso dizer nada das festas de rapazes, que é a posição? Ah, a posição é a chuva. O senhor foi propósito para isso? Sim, era propósito para isso. A gente estava para vir, era nas festas do Espírito Santo, mas aconteceu desfalecimentos na família. O irmão dele e o meu irmão, só o coração está muito pisado. E ainda continua, que não é nada fácil. Saber que a gente tem pessoas no nosso... É verdade. Nem sequer posso descrever as palavras para... Para onde será que está capaz de vir? Se Deus quiser. E aqui a irmãzinha, a cunhada... A cunhada de Sebão. Está contente. Pronto, é costume de vir à feira. É costume de vir à feira. Só que a gente não se fala. A última vez que eu falei foi para aquele senhor da terceira. Eles vieram fazer uma surpresa aqui, vieram fazer vazio. Exatamente, só que é. Fazer que eu fui as dias para a terceira. Fiquei vazio, fiquei queirada, então está bom. Fui à festa das lajes. Então está bom. Ok, a senhora vai agora, vou mandar um abraço para os seus filhos. Um
abraço para os meus filhos, para as minhas netas, com muitas saudades, e para as minhas irmãs e para a família toda. Quando é que a senhora vai embora, senhora? De jeito de Deus. Quinta-feira. Ah, se falta alguém, a senhora vem de manhã aqui, dizer. Não falta ninguém, como todos estão. É, igual mesmo, os meus filhos, as minhas noras, para a família toda, os netos, para todos. E até através dos entrevados, continuação do bom programa, você faz um excelente trabalho, a gente gosta muito de ver lá. E quando chegas à quinta-feira, ele diz, vamos ver o seu António. Espero para a outra quinta-feira. Espero para a outra quinta-feira. Nessa quinta-feira que ela vai-se embora para a outra, quem vem? Que diga, olá Ismer, estou aqui. Ah, é verdade. Que ela diz que vem muito esse montão. Por isso, meu, eles verem. Eles gostem muito. Isso é a tua exatamente. Ok, seu António. Vai tomar um cafezinho. Ok, obrigado. Obrigado, senhora. Obrigado, então, senhor. Saídinha e continuação do bom programa. Ok, muito obrigado. Então, ok, seu António. Obrigada. Até para a semana, se vocês quiserem. Bom dia. Bom dia. Então mais uma vizinha aqui à feira. Sim, senhor. Hoje é feriado. Hoje é feriado, a gente vem todas as semanas. Sim, senhor. Mas se não interessa se é feriado ou não feriado. Não, faz mal, para mim não importa. O patrão não diz nada. O patrão dá um folga. Aqui tem feira, ele dá um folga. É. E até assim, queria mandar uma... Ah, eu queria mandar beijinhos para a minha prima Lúcia, que está na América, minha prima Francelina, para as minhas filhas que estão no Canadá, para toda a minha família, amigas, para a minha amiga Maria de Carmo, para elas todas para lá. Para as minhas cunhadas, para os meus sobrinhos de meu marido, para toda a minha família. Beijinhos grandes para vocês, vos odeio muita saúde e um bom resto de bom ano a vocês todos e um bom Natal que vos aproximando, que é a graça de Deus. E a senhora quer mandar beijinhos? É só mandar beijinhos para alguém. Só para mandar beijinhos. Manda, manda beijinhos. O senhor pode mandar? Já está a mão, já mandei. Legal. Já está tudo mandado. Está tudo mandado, o ar quem é que sabe? Ela está igual ao Jorge Mendes. É. Isso mesmo. Queres mandar beijinhos para alguém? Manda, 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 manda. Ao Laura Lira, Lira, Lé. Vai, até para a semana se Deus quiser. Se Deus quiser. Deus quiser, Deus. Obrigado pelo seu trabalho. Bom dia, quero mandar um grande abraço, um grande beijo para o meu irmão João Maria, que é uma pessoa muito especial para mim, para a minha cunhada Isabel, para a minha cunhada Luísa e para os meus sobrinhos todos. Que não se odeia muito o seu vídeo e que eles que venham sempre cá. É a porta aberta. Está a porta aberta. Então a senhora costuma já vão e vezes já feira aqui a São Paulo. É, gosto muito de vir aqui mais o Ivaristo. É. Ivaristo, anda para aqui, para ti mandas um abraço a minha irmã. É, Ivaristo. Não, vem cá. Ele não quer. Ai, que caseca. Isso. Acho que não tenho mais nada para dizer. Okay, já disse a semana passada. E é isso. Okay, pronto, obrigada, obrigada. Então, bom dia. Bom dia. Bom dia. É um abraço para os meus irmãos todos, quer dizer, para os meus cunhados também. Uhum. E que também gostava de fazer um apelo para quem está interessado. Sábado, às 5 horas da tarde, vai haver batismos na Igreja de Santo António, Igreja Evangélica Cristo Rocha. Serão convidados, quem quiser aparecer, vai ser um convívio muito, muito bom com os irmãos da igreja e com alguém que queira aparecer.
É o mesmo. E o senhor vive no Canadá? Vive na América, em Fall River. Ah, Fall River. Fall River. A melhor cidade de América. Massachusetts. Tem mais portugueses. É isso. Ok? E um abraço a todos. Isso, que desejo e muita saúde e muita paz e amor para todos. Ok, obrigado então. Obrigado. Se tenha bastante. Bom dia! Bom dia! Então, se não é tua irmãozinha, tu não sabes de paz, é, Domingos? Estou a média. Uma coisa que não passei contigo. Tu viste o fim da semana passada? Sim, senhor, e gostei mais. Gostou? Melhor do que pensava. Isso aqui faz, para você sempre faz um fim de semana, não é? Sim. O que é que vieste comprar a ferida? Tem que ser, é bom. O que é que vais comprar mais na feira? Vais comprar mais? Não sei. Não sei. Estás a olhar para a tua irmã, você ainda diz alguma coisa? Não, ela fala por si. A senhora está tudo bem, está sim, graças a Deus está. Quanto é que vai? É 21 de outubro. Sim, eu depois volto. Sim. Não muito. O tempo passa muito rápido, cara. Passa. Não muito. Queres mandar um abraço, um beijo para a canta de Canadá, não é? Eu mandei a semana passada e eu mando para todos. A tua irmã está aqui? Está aqui. Mas também tenho mais família no Canadá e na América. Os meus tios, meus primos. Olha que dizer, se for dizer tudo, sim, eu vou ficar sempre aqui à espera. Tem a minha tia Alice, que o senhor já disse, tem a minha tia Alice, mas o Leonel. A mulher que não quer ser pataca é a nossa tia. Ah, então. Ele é que é pataca. Ele é que é pataca. Agora também já está nos euros, agora já não é pataca. Não, o pataca já quer ver. Agora é euro. Ele tem que mudar para ver euro. É, e as festas são mais festas de todas. É festa, é festa, no domingo é que nós não dei para passar. Estava a firmar lá na igreja. Bem pena. Não, eu na rua, eu vivo dentro de casa. Não, eu quero que seja dentro de casa. Quem faz peça dentro de casa faz lá de fora também. É, peça dentro de casa, faz em casa. Para a rua. Ok. Os meus padrinhos não podem vir cá. Os nossos padrinhos estão em Montreal. Montreal. Temos família, tia no Algarve, prima Inglaterra, Bermudas, América, Canadá e muitas províncias. Por isso é que eu não digo tudo, que é muita quantidade. É. A tia que pega o senhor para estar dizendo de ti. Ok, não viemos. Não vinhamos para falar. Tem que ser. A gente se barra com os mocinhos, não tem pior. É vida para mim. É isso, é vida, é verdade. Oh, eu fico muito contente com o meu irmão ver contigo para aqui para a feira. Obrigada. Há de vir mais alguma coisa que vocês quiserem. Mas não é para falar. Não, é para falar. A próxima vez a gente puxa outra conversa. Está bom. Espera a conversa. Ok, então, bom dia. Obrigada. Bom dia. Espero que gostes. E o tempo que não chove enquanto estamos cá. E até à próxima. Obrigada. Até à próxima. Obrigada. O primeiro rei da segunda dinastia, ninguém sabe quem é. Quem é? De rapaz. Da segunda dinastia, o primeiro rei de Portugal da segunda dinastia, ao pé que a gente sabe quem é. O Afonso Quinto. Quando morreu Dom Dinis, quem é? Quando é que foi a bandeira? O primo deu. Pessoal! Pessoal! Pois é, vem-te-se a é quando vem para cá. Ah, é, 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 é.
Muito bem, que se trabalha, tudo bem. Está com a gente, estamos com 20, não é? Está bom, está bom. Está fresquinha, mas já está com o tempo, o cara está muito, muito tempo bem. E então as festas já acabaram. As festas já acabaram. Não acabaram ainda. Quem é que falta ainda? A da Guia. E aí, para isso, não é para lá, para os lugares, não é para lá. A Lagoa de Meio. A Lagoa de Meio. Ah, é da freguesia, senhor. É das capelas. Ah, das capelas, já. Pronto, é assim, olha, beijinhos para as minhas primas, para as minhas amigas, no Brasil, no Canadá, na América, na Bermuda, elas todas as semanas vêm isso. E é assim, um bom dia e até à próxima, se vocês quiserem. Ok, ok, bye bye. Obrigado. É, Sultano, vai para aí, está bom. Bem, obrigado. Desfruta de férias cá. Sim, sim, senhor. É. Aqui de Mato, Vich Colômbia. Ah, Vich Colômbia. Você veio passar as festas aqui? Vim passar aqui uns dias, não foi as festas, que eu tinha semana passada. Você já tem casa cá? Tem, sim, senhor. Queria mandar cumprimentos para a minha esposa, que ficou lá, meus filhos, meus netos e depois meus amigos de 50 Plus. Estão à minha espera para jogar, mas agora isto é aqui em Portugal. Agora se está treinando aqui para quando chegar a ganhar sangue. Exatamente, exatamente, é isso mesmo. É. E para o meu cunhado, para a minha cunhada, para cada família toda para lá, cumprimentos que a gente está bem cá. Qual é a sua freguesia aqui, senhor? Fazenda do Nordeste. Oh. É. Uma freguesia daquela senhora. Uma freguesia, é. Nunca da fazenda. É, sim, é sobre isso. Cumprimentos para a família. Obrigado, senhor. Quando quiser, forte aqui, quer dizer. Obrigado, senhor. É, obrigado. Bebê, bom dia. Como é que passa a força? A ti de saúde. 90% dos amigrãos, 90%, vem para aqui, é para o senhor. É verdade. É verdade. A gente diz o senhor é a alegria dos amigrãos. Todas as quintas-feiras. Já vou um barriga falava. Todas as vezes vem cá, tem que ir à feira, só para o senhor, que o senhor é a alegria dos amigrãos. Isso é uma tradição muito, muito linda e toda a gente gosta. Sempre espera que a próxima pessoa diferente. É verdade. Manda visitas, quem estava nesse vídeo, manda visitas para o Canadá e para a América, especialmente o meu primo Eduardo Correia, que nesse momento não está muito bom. Mas isso é que é de nossos amigos lá da nossa terra. Se na América há gente boa, aqui estão nossos amigos. Obrigado. A gente somos lá bons parceiros. É verdade. Quero mandar um abraço ao meu primo Eduardo Correia. Nesse momento está um bocadinho mal, que é top. Está doente. Um abraço, Luís. Obrigado. E melhores para ele e muito aceito para a minha família toda. E sempre até à próxima. Eu vim à festa dos seus ormas este ano foi um... Não vim assim de domingo? É, sou em domingo, dela. Era tipo de... Quando estava essa chiva toda, eu vi tanta chiva e disse, não sou crente, seja pelas almas, eu nem preciso de amor, mas eu tive um grande cadela, mas eu fiquei com pena. Na segunda-feira, minha filha estava lá a fazer um vídeo direto e vi o seu nome. Sim, na segunda-feira estava lá, sim. Mas eu queria ir no domingo e tinha assim, mas foi uma pena na posição, foi uma pena grande. Foi uma pena, a gente acordamos de manhã, o tempo estava esquisito. Mas podemos concordar que não. Tempo melhorei, fica no rumo. Foi melhor, é verdade. Pedia-te sair, mas pronto, quem manda. Também, a gente não pode vir ao pódio, o pódio também não manda tudo. Só. A comissão também. A comissão e eu escutei que as bandas também fossem embora. Só, não, sei assim. É sempre um prazer de ver o senhor. E se eu continuo a fazer o que está fazendo, por causa, eu digo a verdade, o senhor é uma alegria da gente. Ok, yeah. Obrigado, senhor, por dar aquelas coisas. Sim, senhor, é sempre um grande prazer. E até à próxima, se vocês quiserem. Veja, passa a semana, tu é cadra, velho. Acho que sim. Yeah. Claro que sim. Que Tavares. Tanto que a mim. Força. Tá, obrigado, senhor. Bom dia. Bom dia, Sr. Travassos. Tudo bem? Olha, parabéns pelo seu programa. Obrigado. Eu vim aqui fazer umas comprinhas, mas também vim dar uns abraços e uns beijinhos para as senhoras e uns abraços para os senhores. Mas também antes queria dizer para as pessoas que veem o seu canal, para não se esquecer de fazer um gosto e subscrever, que também é importante. Pronto, eu queria dar um beijinho e uma palavra muito especial para a minha esposa, Marcelina Vieira, para os meus filhos,
para a família cá, não vou anunciar nomes, senão a gente vai dizer um nome ou outro e vai esquecer. Para o estrangeiro, queria mandar um beijo para a minha tia Maria de Deus, para as filhas, mas especialmente queria mandar um abraço e um beijo para o meu filho que esteve lá fora, desde mais de 2 semanas, e tive uma família muito impecável, cuidando do meu filho, muito amor, carinho, dedicação, fizeram o papel do pai, não fez lá, foi só de férias, mas tratei o meu menino muito bem. Então um beijo especial vai ser para a minha cunhada Fatinha e o namorado dela, o Dean, e o meu sobrinho Gonçalo. Também especialmente um beijo, um abraço para o meu tio José e a esposa Elvira. Também um beijo muito especial também para a minha prima Cristina, o marido e os filhos, para a Michelle e o marido, e os sentimentos que o pai, o familiar dela, da minha prima Michelle, faleceu, os cumprimentos e as condolências à família. Também um grande abraço para a minha prima Elizabeth e o marido, e o meu primo Salvino. E acho que não devo estar a esquecer ninguém. Esquecer-me para a semana outra vez. Se não, tem que vir para a semana, tem que vir. Tem que vir para a semana, não, é uma obrigação, mas é bom que eles também vêm lá, matam as saudades de cá, quem está cá, daquilo que nós temos cá. E assim é uma maneira deles viverem, não estão cá, mas reviverem o que passarem cá. Se calhar é melhor identificar-se, dizer isso. Eu sou-me Colado Vieira, sou natural de Rabo de Peixe, uma freguesia muito bonita. E estamos aqui na feira, que acho que às vezes quem vai para a televisão esquece de dizer, isso é Feira de Santana, mas pertence à freguesia de Rabo de Peixe, do concelho de Ribeira Grande. Normalmente é sempre Santana Ribeira Grande, não. É Santana Rabo de Peixe, do concelho de Ribeira Grande. Sou filho da Sra. Ana Maria e do João, que já faleceu. Também um beijo para a minha mãe. E pronto, e sou natural daqui. Não há muito a dizer, só cumprimento ao Sr. Travás pelo trabalho que tem feito. E pronto, e venho muito mais cá e até uma próxima vez. Cumprimentos para todos. É só isso. Nós sabemos aqui de. A senhora está bem agora? Está bem? Quer dizer, está bem? Não, amor, pronto. É só isso. É só isso, obrigado. Obrigado. Bom dia. Bom dia, está tudo bem? Está tudo bem, senhor? Está tudo bem, obrigado. O senhor quer mandar uma mensagem para o Canadá? Para a América. Para a América. Para o senhor Luís. Sr. Luís Soares, a sua esposa e os seus filhos. E também para nesse momento, para o irmão João, que está na América, e também para a sua esposa Ardini, para os seus filhos inatos e melhores para a área. E o seu nome? Sevino Rocha. E qual é a sua franquia aqui? Qual é? Rabo de Peixe. Rabo de Peixe. Senhor. Muito obrigado, senhor. Ok, agradeço, senhor. Muito obrigado. Está ok. Ok, obrigado mesmo. E o senhor está então, está bonzinho, a sua família está tudo esperta. Eu consigo a sua graças família. A Deus, não está mal. Eu estou aqui tão bem, eu acho que estão lá fora também estão. Está. A vida é isso. Vem cá, tudo precisa. E havia várias festas, mas infelizmente no domingo nasci a posição. Tive na segunda-feira uma coisa estranha, mas saí em margem. Mas foi muito estranho. Mas foi bem, claro. Muito estranho, de que vinha aqui, até mesmo o povo estava a pensar. Aquela situação que se passou na segunda-feira era quando havia a pandemia fazer ação? Ai, lá fora ia ser, um tempo da pandemia, a gente me via lá fora essa coisa da pandemia, mas de que maneira foi uma coisa assim estranha, que a gente vem de fora, está bem com o tempo, não está de nossas mãos, não, mas a gente vem com a ambição de ver outras coisas, foi estranho, mas passei-se tudo bem com o centro, foi para isso. Qual é a situação que está a dizer? Eu estou em Canadá, estou em Toronto, moro em Toronto, e assim. Já começou a gostar? Eu já estive a fazer 38 anos, estive lá. Vem cá algumas vezes, umas vinhas boas. Estive aqui o ano passado também para a festa de Santo Cristo, estive aqui na feira, também falando com o senhor. E a vida é assim, está a compreender? Já para a semana já está. Estamos esperando as maras para ir embora. Quando é que vai embora? Quinta-feira. Quinta-feira. É compensar, mas a gente tem que ir às nossas vidas. Está bem, claro. Hoje em dia já não há vida porque a gente está reformado, vive de outra maneira, não é? Mas tem novos filhos, tem netos, mas tem filhos, tem netos, é outra coisa. Às vezes, se não tivesse assim, os filhos de netos, então falo que uns bons tempos, está com mais. Agora falta é o senhor comprar uma casa cá? Ah, não, já, isso não. Isso não, porque a minha esposa gosta muito, ou a esposa ou mulher, mas a gente fala sem português. Não, gosta de aqui, já temos 3 semanas, e era disco de 2 de aula já não está mais, muito agarrado aos netos e aos filhos. Ah, isso é verdade. O problema é esses imigrantes, é isso. Eu vou dizer que não, gostava de ter aqui uma casa para estar aqui, mas vão aparecer.
também. Passassem luz, mas era não. A luz que trouxe-me já foi. Não é problema, mas há muito tempo, há muito tempo. Já mandei um abraço para o Xixi. É, vejo-te mandar. Então também vem meus cunhados de Montreal, vêm para onde? A gente vem para os Xixi, somos dois casados. Eles estão para aí. E até para cair, não sei se tinha questão. Está bem, já disse que não sou. Deixa a feira, traz muita gente. Deixa a feira, tem muita gente. Ok, para mandar lá visitas lá para os meus amigos, uns abraços, uns beijos para os meus filhos e para os meus netos também, que isto tenho a minha pequenina. Já tenho um com 20 e tenho mais mocinha com 19 metros. Mas de qualquer maneira, o Jai Jesus exagero. Ok, sim. Ok, obrigado. Obrigado, obrigado. Senhor. Obrigado a mim. Hoje vou passar por tu a falar. Bom dia, bom dia. Bom dia. A gente fica feliz quando vê os imigrantes dos portugueses aqui. Cara, que tudo de alegria, não é? Com alegria que essa gente está aqui. É uma alegria. É uma alegria. Vocês vivem no Canadá, na América? Eu sou canadiana. Canadá. Canadá. Sim, também estou no Canadá, mas nasci aqui. Aqui em Rabo Peixe. Aqui em Rabo Peixe. Nasci, sim. A senhora vem cá às festas? Vim às festas. Mas infelizmente, paciência, mas vi o fim. Mas é bom, mas terça-feira foi belíssimo. Sabe o que é bom? Mas a senhora fica para o ano outra vez? Não se sabe, desde que sabe. Desde que sabe, é. E a senhora já vive lá há quantos anos? A senhora vive lá, não é? 63. 63 anos. Mas costuma cá vir, né? Hã? Costuma vir cá. Vem, vem cá lá de vez em quando. É uma terra linda, uma terra linda. É saudade, é saudade. Nunca esquece. E a senhora também? Também vive no Canadá? Também vive no Canadá. É a minha cunhada, minha sobrinha e o marido da sobrinha e é o meu marido. Que é de Rabo de Peixe. Já falamos aqui, já falamos aqui. Já falamos, já falamos. Sou natural da Graciosa, mas gosto muito de São Miguel também. Também gosto da Graciosa, a Graciosa é bonita. É pequenina, mas é muito linda. É verdade. Sou, é sim. Também já está lá há muitos anos? Desde a idade de 11 anos. Já há muito tempo. E agora isto é a minha filha. A sua filha. A minha filha e o meu genro. Também nasci cá. Nasci cá. Fui para o Canadá com 2 anos. Nasci na Ajuda da Bretanha. Ajuda da Bretanha. Terra dos Inhamos. Terra de Bulha. Não se fez a festa de milhadinhas. Sim, senhor. Sim, senhor. A sua filha nasceu cá também? Não, mas nasci no Canadá. No Canadá. Fala assim. Yeah, yeah, escola. Não tem escola. Mãe. Escola da mãe. A mãe é que era de escola. Yeah. Escola da mãe. Costuma cá vir, costuma cá vir. Yes, gostei muito. Mas costuma cá, costuma. Não, eu vim há 11 anos. Agora já vieram e eu gosto muito. Isso é a primeira vez aqui na feira. Já vim há 2 semanas. Há 2 semanas de feira cá. Mas já falaram aqui. Não, meu irmão que falou. Não. Estou a vir para nós. Por nós agora. E ela não ia falar. E agora a gente vai começar por aqui, mandamos abraços para os familiares lá. But if it's English. Yeah, pode ser. I just want to say hi to Amanda here, Andrea, Michael, and my grandchildren, Mila, Paulo, Miles, and Ben. Love you. We'll be Love home you. On Tuesday. Kisses. That's it. That's all I'm going to say. Yes, sir. Olha, que eu posso mandar beijinhos para as minhas irmãs, amigos e amigas que me conhecem. Yes. Oh, e os meus filhos, mas eles não vêm. Manda os meus filhos. Mas não, faz bem. E as minhas noras. Se não mandar, eu vou chegar porque eu sou da não. Yeah. Yes, sir. Oh, yeah, muitos abraços e saudades para as famílias. Temos muita gente para dizer. E amigos e famílias. Espero que fale a vida para se poder ficar outra vez. Se Deus quiser, é isso. Dá para todos, dá para todos. Primos, primas, amigos. Famintos. Amigos nessa saga, muitos amigos nessa saga. E principalmente a minha irmã e o meu cunhado, que são da terceira, mas estão no Canadá. Mas eles vejam-me sempre o programa, sempre. Isto é gracioso. Vou lá, daqui a dias, se Deus quiser, vou lá. Graças a Deus, muito bem, que a gente sabe onde está, que a senhora está. Já vem a minha barriga até a cortinha agora. Ok,
Boca Senhores, obrigado. Obrigado. Se quiser, venha aqui que eu te conheço. É a boa sorte do seu programa, está fazendo um bom trabalho. Obrigado. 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 Tudo ok? Está tudo ok? Graças a Deus, o dia a dia é muito lindo. E a senhora está tudo contente aqui? Muito, muito contente. É minha amigo. E é muito contente, yes. Está aqui a família. Visitar São Miguel, que não visitava há 42 anos. Mas chegou o dia e só agradeço a Deus porque o dia chegou. Mas quero mandar um alô para o Canadá, para a minha linda família, a minha abençoada família, para todos que me conhecem. E um beijinho para os meus queridos netos, Jordan, Ryan, Owen, Deli, minha querida neta Gia e o meu querido neto Santinho. E a vovó está gostando muito de estar cá. E a vovó está quase aí. Terça-feira que vem, a vovó já está aí, queridos. Eu sou daqui de... Eu sou de Rabo de Peixe, sim. E eu estou adorando. Não tem explicação o que eu estou gostando de ver. E ontem já vi metade. Sábado eu vim para o outro lado. E não quero ir para o Canadá, sim. Eu vou que eu não vi. Isso é verdade. Sem ver. Um abraço para todos. A senhora, quanto mais vi, mais saudades dá para vir cá outra vez. É o seu... O seu programa puxa muita gente, eu acredito. O meu marido estava a Emanuel, e te vendo o programa, é sempre que tu estás vendo. Mas está ok, tu não quiseste vir. Tá, o meu marido está vendo. Ele chama-me, ele diz, ah, anda cá, e vê. Mas depois eu fico com cheio de saudades, ele levanta-me e não quero ver o resto. Eu digo assim, não, eu tenho que ir lá, eu tenho que ir. Yes. Agora eu posso dizer que não, se Deus me der saúde, não digo para o ano que é muito pertinho. Mas daqui uns 10 aninhos ou 3 anos. Olha, os nossos planos são nossos e os de Deus são diferentes. Yes, os de Deus é que mandam. Mas um abraço para toda a minha família, para as minhas irmãs, a minha mãe, para a minha mãe, para todos. Eu estou adorando e já terça-feira estamos de volta. Bata, eu já venho muito contente. Okay. Yes, ai filhos, ai netos queridos, ai irmãs, é a família toda. E quero dizer um ai, eu sou Maria, toda a gente me conhece, que eu sou Maria Gaiveia. O meu marido é o Viriato, os meus ricos netos, os meus ricos filhos, Nora, Genre e toda a família, as minhas amigas, para todas um beijo e um abraço. Com muita saúde e muita saudade. Luciana. Luciana. Ai, que ivrei! Luciana. É imigrante também, não é? Eu sou imigrante. Eu tinha aqui com... Não, não. Nasci aqui. Eu fui para lá quando eu tive 6 anos. Só queria vir para aqui para ver como é que estava aqui. Não, não. Mas é lindo, é lindo. Queres falar comigo outra vez? Depois queres falar com a Samia, que a Samia fala muito. Não, eu consigo aqui também. Dá para as lutas. Oh, yeah, bem bom senhor. Minha mãe gosta muito do show do senhor. Ela veja sempre. Mas, que eu tenho consolando o meu primo aqui. Olá, uma boa. Olá, muito bom. Eu gosto muito dele. Olá, muito bom. Tudo. Everybody in Canada, hi. Hi, that's Avery, a minha sobrinha que gosta de mim. Esqueci-me do meu nome. O meu nome é Laudelina, sou filha da tia Lara, da Menenta, que dizia o pão. Vai a todos. Vai. Beijinho. A gente só daqui, eu não sei. A gente são primos dessa família que vê, que a gente está gostando muito, das minhas primas que já não vi há muito tempo. E agora estou sempre correndo isso para aí com elas, trouxe-lhes para aqui. Vem elas ver a feira, que isso é uma coisa, né? O pudim contra, é verdade. E estão gostando de mim. E vão gostar ainda mais quando vão mais alguma coisa para aí. Mas não se mostra tudo que é para vir para onde ver. É verdade, é verdade. Um agradecimento ao seu programa. E é beijo. É muito, muito lindo. Ok, beijinhos para todos para aí. Beijinhos para vocês todos, para a família. Beijinhos para a minha nora e para a minha neta. E para primos e tudo. Beijinhos. Beijinhos, adeus. Obrigado. O seu canal é muito bom. O seu canal.
Um cafezinho. Ok, vai. E o senhor ajuda-nos muito. A gente mata saudades que me vê quando eu vejo estas coisas. Até fico doente, o meu coração chora. Não chora, agora meu coração chora. Então, assim, eu tenho que ir lá. Ok, que não se dê a saúde e forças para que se lembre sempre dos imigrantes lá fora. Isso, isso mesmo. Que os imigrantes. E a senhora, quando vi esse vídeo lá, que a senhora vai ver lá. Está vendo e vive. Mas a senhora que diga para onde é que tem isso? Se Deus quiser. Um bom dia, Sr. António. Bom dia. Hoje eu não estou aqui sozinha, estou aqui com a minha amiga Margarete de Água de Pau. Contamos aqui na festa. Eu queria dizer um beijinho à minha amiga dos anjos, à sua família, porque da mãe. Uhum. Elas têm muita força que nos estão também, foi-se embora. Dos anjos, está aqui a Margarete que a gente viu na festa. E também quero dizer com muito pesar que a nossa festa, a Nossa Senhora dos Anjos, não sei, mas é mesmo o resto das festas, foram lindíssimas. Correu tudo muito bem. Quem quiser ver as festas, veja no meu canal, no canal YouTube António Travalho. Ah, pois é. Olha, quem quiser ver as festas, veja no canal de Afonhos. Agora, tive 3 dias ajudando a fazer a caçula e o serapaté para a Senhora dos Anjos, os porcos que ofereceram à igreja, foram 5 porcos. A Conceição Barrosa que teve na frente, mas o resto da equipa, tanto a Fátima, a Soledura, a Gabriela, as pequenas que vêm ajudando, a Mónica, a Lisandra e a Urgelina, foram todas uma equipa unida. Ai, o meu querido Noé, foi tido uma equipa unida e trabalhamos unidas, foi tão bom aqueles dias e conheci uns dias de saúde, que boa. E o melhor de tudo que a gente pedia era que se vendesse tudo. E afinal vendesse tudo, que a Sela será para Zé, perto de Rosmo, vendesse tudo, até os Rosmos brancos. Que Nossa Senhora tinha-nos tido para o ano para a gente estar novamente juntinhas e com um saúde para a gente poder ajudar a nossa igreja. Okay. Apesar de tudo, foram as festas tão lindas, a igreja estava lindíssima, foi pena a nossa posição na Vai ao meu canal YouTube, António Travassos, que está tudo Vai, lá. Vai, o senhor está dizendo que o seu canal YouTube está lá da igreja, está lá tudo o que quiser ver. Muito obrigado. Um beijinho à minha linda prima do canal. Vizinha, tudo bem. Olha, tudo bem. Nossa, vizinha aqui. Bom dia, Sr. Travassos. Mais um passezinho à festa. Mais um passezinho à nossa feira, o dia feriado, está cheíssimo. Está cheio de gente. Isso é que deve ser. Gosto muito do seu programa. Eu vejo sempre o seu canal, sempre, vejo sempre, sempre que vejo. Ali a gente vê tudo. Vai os beijinhos, vai, para os meus filhos para a Bermuda, para os meus filhos, a minha irmã Sofia, mas a sua família, as suas meninas, também está nas Bermudas, e os meus primos, tem muita gente lá na Bermuda. Para a América é igual, tem muita gente, não vejo-me, não esqueço, não, a gente nunca mais sai daqui. No Canadá, muitos beijinhos para lá. Para a Inglaterra, tem muita amizade em todo o lado, muitas amizades. Margareta, muita amizade, não digo que vende as amizades. E tem amigos canadenses. E tem aqui esse amigo do Canadá, está aqui. Vem do Canadá, é? Esta também é minha amiga. Sim, mas vive no Canadá. Vive, porque ela está dizendo que tem amigos na América, no Canadá, e no Canadá também, não é? Somos amigos. Montreal. Ah, então tem um amigo de Montreal, ele não é Não, esse é da Água de Pau. Mas aqui é a minha colega. Mas costumas cá vir, ou? Rosmo, diga. Costumas cá vir, ou? Eu já não venho cá há 15 anos, mas já venho cá 5 vezes. Agora ia para o Canadá disse que eu já estou cá há 9 semanas. Até que agora visto o Canadá já não quer mais não, Canadá? Não, ele disse assim, ele disse para mim ficar aqui mais uma semana ou duas. Ah, okay. Eu fui a Lisboa tomar café, mandaram-lhe para trás, então se não viesse para trás não estava aqui hoje. Então se quer mandar um grande abraço para os meus filhos. Ei, emoção. E a ver despertados e surdos mais um bocadinho. É verdade. Por isso eu estou aqui. Já tinha, se eu tivesse ido embora, não tinha vindo. Ela sabe que eu tenho usado bastante. Eu começo às 5 da manhã e acabo à meia-noite. Só em lugar da manhã. E fiz isso durante 9 semanas. Vou para o mar todos os dias. Não sei onde é que isto que fosse-me embora. Eu fui tomar café em Lisboa e venho. E já estou desde quinta-feira e nunca paro, e nem veio parar mesmo. Então. Porque se calhar eu vim para o Canadá e não volto mais. Então eu aproveitei as minhas férias ao máximo e ela sabe que sim. O meu telefone, já, domingo, fui
à profissão de tomar café, na frente do café, íamos tomar um coquetel lá em cima e tomamos, e a filmamos de água de pata à profissão, e o meu telefone chega à profissão, disse assim, já me cansaste muito, ele já arrebentou, ele agora está, ele está hoje em Ponta Delgada a ver se descarrega aquilo para uma pan, e a minha irmã diz que vai ficar pronto hoje. Quer dizer que eu tenho aqui com o telefone emprestado, já fiz o que tinha a fazer, e agora vim para cá para outra freguesia. Um abraço para os meus filhos, a minha família, tem família na América, mas é só primos, a minha família está toda no Canadá, e o meu irmão em Calgary, e o resto da minha família está aqui. Tinha aqui a minha irmã, as minhas cunhadas, e é apenas esquecer, essas férias apenas esquecer. Okay, obrigado a todos, muito assunto para a gente todos, e gostei muito de vir aqui. Obrigado. É aqui a primeira vez. E tudo o que eu faço na primeira vez, eu gosto muito. Fiquei saído daqui, eu tinha 17 anos, estou há 35 no Canadá, e posso dizer que ainda conhecia os Açores. Então, o que eu já corri aí, foi tudo pela primeira vez. Obrigado. Agora a gente vai falar com o que é sem o trabalho. Muita saúde para o senhor, para continuar a dizer que isto hoje, então, principalmente, é um dia cheíssimo. A gente hoje vai falar daquele mágico, daquele mágico que era do. Ah, se o seu nome diga. Olha, é verdade, só coisa assim. Se o trabalho é verdade, isso é muito brincalhão. E não, isso é muito esperta. Eu não sei que me fez, que ainda aqui. Vê-te a tua coisa, vê-te a tua, vais gostar. Se esse é básico. Se esse é básico, que aquilo era de brincante, era mulher capaz para desmaiar no chão e juntar muita gente. Capaz, fazia. Fazia, sim, senhor. Se o trabalho não me conhece. Isso é muito brincalhão, não? Eu queria ver aquela gente toda roda de merda. Vê-se na pai blanza, e meti a mim pá. Epa, o senhor curador não está aqui na brincadeira. Eu estou desmaiando na brincadeira. Eu tive com ele na terceira, luta. Foi. Os panzeiros, que nem o grupo central, e os panzeiros, eu fui para a segunda. Ah, sim, vamos jogar a minha conversa. Para a minha família de Canadá, para a minha rica prima, muito obrigada pelas rezas que fizeste por mim. Não sou eu, vi, afinal, passou um susto que tive. Obrigada, Conceição. Obrigada ao Patrícia, à Melissa, a todos os pequenos que estiverem comigo em oração. A toda a gente, em Montreal, ainda vejo os números, a vocês todos. Vêm passando a mim, a família toda, os primos todos. Tu não rezaste por mim. E até qualquer dia, se Deus quiser, um beijinho. Obrigado. E viva rápido de peixe. Obrigado. Mas fez sem o trabalho, muita saúde. Até à próxima, se Deus quiser. Não sei se vem para a semana. Se vier para a semana, vem tanto o trabalho. Acho que sim. Tá? Sim, senhor. Bye bye, beijinhos a todos. Okay, beijinhos, obrigado. Bom dia. Bom dia. A senhora é imigrante? Sim, senhor. Vim do Canadá na América. Canadá. Canadá. Yeah. A senhora tem condição de estar lá já? Para fazer 64. Isso é a minha idade, senhor? É. Como que lhe diz? A senhora está lá há 64 anos. Para fazer para. Eu fui em 1960. Isso já foi daqui de Loura Fundo Santana? Foi daqui, isso é daqui. Um avião pequenino, 7 pessoas. Para Santa Maria, é. Estive lá uma semana à espera do avião para o Canadá. Mas já estou aqui, eu venho cá todos os anos. O passado estive aqui com a minha irmã, estão e vêm com a minha filha mais velha, ela estava aqui com a minha neta, a minha neta, a minha bisneta, o marido e a minha neta. As nascerem lá. Tudo nascer lá. Então a senhora está contente com os estudos aqui, não é verdade? Ah, então. Quando a gente está com a família, que a gente está bem. É verdade. Penso que é assim. Mas a senhora vai mandar um abraço para os que estão lá. Deixou ele ainda lá, deixa alguém. Deixei lá um abraço para as minhas filhas, para os meus genros, a minha neta e o meu netinho que tem lá, e para a minha família toda. Obrigado, senhor. Obrigado, nada, bom dia. Você tem casa cá ou não? Vem cá só, tem casa? Não. Vem para o hotel. Pronto, então, um bom dia para todos. Obrigado, e até
verdade. Isso é a primeira vez que a senhora vai aqui a São Paulo, na feira, essa feira? Esta feira, é. É a primeira vez. O que está achando dessa feira? Eu acho muito bem, porque nunca... A última vez que eu estive aqui foi quando embarquei. Agora vês isto, está bem, estava organizado, está bom, está bom. Ok, muito bom dia, obrigada, agradeço, obrigada. Vocês netinhos gostam de estar aqui, quer para voltar mais vezes? Gostam de estar. Para vir mais vezes cá. Ok, obrigado, senhor. Obrigado. Sou um imigrante. Vivo no Canadá, na América. Na América. Faz 50 anos na América. 50 anos. Mas eu venho cá, mas nunca vim aqui. Eu venho todos os anos, ultimamente, para o América. Foi para a barraca de Travassos. Ele é muito aquele negócio de falar. Negócio de falar, não é? Oh, é lindo, boné azul. Está fugindo. Boné azul, ele gosta. É, vamos ficar, vamos perguntar. Não é esse. É que ele está ali encostado. É, e a senhora agora vai mandar um exemplo. É. A senhora vai mandar um abraço para a sua família. Para as minhas filhas, os meus filhos, as minhas irmãs, os meus netos, minha irmã Ana Maria, minha irmã Fernanda, minha irmã Genoveva, minha irmã Eduardo. E os meus filhos eu tenho Roberto Carlos, Rui Paulo, Sandra e Micael, a minha neta que vive comigo, que chama-se Natasha. Você não tem uma família grande? 5 filhos que eu tive. Mas 3 rapazes e 2. Mas já está tudo. Que seis destinos. Só tenho a minha neta em casa e o meu filho mais novo que teve casa. Sim, é vida. A senhora é daqui de Rapeixa? Não. Não é a sua fracção? Eu sou natural da Maia, mas vivi, casei e vivi sempre em Ponta da Rábida. Meus filhos nasceram em Ponta da Rábida. E eu trabalhava em Ponta da Rábida também. Fui com 18 ou 19 anos para Ponta da Rábida. A minha vida foi sempre. Ponta da Rábida. Mas aí eu vejo mesmo. Meus pais já morreram e agora tive um irmão que morreu de câncer. É assim, a vida. Obrigado à senhora. Isso é para si, para tomar um café. Obrigado à senhora. É assim, nós somos a gente. A senhora vai embora? Domingo. Era para mim vir há 2 semanas, era para vir a semana passada. Ele adiava sempre, ele adiava sempre. Ele disse, eu acho que ele vai. Obrigado, senhora. Ok, bom dia, saudinha. Se continua, eu vejo o senhor tudo na minha TV. Eu vejo sempre o meu marido e disse, vamos ver agora a Feira de Santana. Ele também gosta de ver, mas há uma luz. Ok, bye-bye. Então, bom dia. Está, bom dia, tudo bem? Está tudo bem. Está tudo direito aí, não está? Acho que sim. Yeah. Eu quero dar visitas ao meu irmão João, está em Providência, na Mar. E aí a minha irmã também, a Monga também. E aí a minha irmã está na Bermuda, está lá. E aí visitas ao meu irmão, o Jeremias. Ah, o Jeremias. Jeremias, está em casa a dormir. Ele diz que vinha e não vem. Ele diz que está doente. Ele diz que está com o disco base. Já percebeu? Bom dia. Bom dia. Não. Vivo cá. Sim. Muito bem. Porque toda a gente pode mandar uma mensagem para fora, para a América, para o Canadá. É só para isso. Ribeira Grande. Sim, senhor. E a senhora está alguém lá fora? Tenho os meus filhos, netinhos, o meu irmão, familiares, tios. Os meus tios que estão doentes, quero desejar muita saúde e felicidade e muito amor. Pronto, que as coisas todas se recomponham. Pronto. E a senhora já teve lá? Já. Várias vezes. Visita. Tá bom. Um beijinho para todos com muita saudade. Tá bom, obrigada. Bom dia. Bom dia. Bom dia.
senhor? Está tudo bem com o senhor? Está tudo bem com o senhor. Está bem, está bem. Quero mandar um abraço para a senhora. Eu, sim, que eu vim do Canadá, estou aqui de visita, estou em Montreal. Não sei, Montreal. Sim, sim. O senhor já está lá há muitos anos? Já estou lá há 47 anos. Pois, o senhor vim aqui? Sim. Eu venho aqui de... Agora tenho 20 cá todos os anos. Agora já estou quase há 4 meses já, mas já estou quase a embora. Eu disse de novo... O senhor já tem casa, então? Tem casa, tem casa. Aqui na... Eu sou da Ribeira Grande, da Conceição da Ribeira Grande. Sim. A casa aqui não está... Não sei ainda. Tenho a minha casa até cá, mas eu também tenho casa lá. Depois lá temos os nossos netos, não é? Quando estão os netos, há sempre... filhos, há sempre aqueles problemas que a mulher também gosta muito de estar lá por causa disso. Ela gosta de estar cá, não é? Mas... Já mandei um abraço para eles? Sim, vem mandar um abraço. Esperem para falar comigo. Vem mandar um abraço para os meus filhos, os meus netos estão em Montreal, Manuela, Sandra, os netos Christopher, Jesse e Cristina. E que esteja aqui de bem de saúde lá, a gente cá está muito bem, não falta nada de casa, não sei, temos aqui tudo, eu quero vir cá para ver se comprar uma coisa, o coração negro que aí tem, que a gente gosta de dar muito, mas lá é muito caro. É isso que a gente vai brincar para fazer. Ah, é só agora os caras já não tem nada. Mas eu vim cedo, eu pensava que mas tem muita gente de hoje. Já é feriado. Ah, por isso. Já é feriado também. Isso é o dia da República. Muito obrigado e bom dia. Sou o senhor, bom dia. Saúde, que é possível. Isso é verdade. Obrigado. Beijinhos para a minha avó, que é a senhora Ana Maria Vieira, que está a ver sempre que o senhor mete vídeos no YouTube. E para a minha amiga Márcia Pontes. Eu sou de cá, sou de cá. Rabo de peixe, rabo de peixe. Primeira vez que eu estou cá na feira. É, sim senhor, e eu vim cá por causa do senhor. A maior parte das pessoas está aqui e tem minha casa. É a primeira vez, eu não sabia que tinha muita gente cá. E também tem muita coisa de bom valor. Pelo menos. Hoje é filial, tem ainda muito mais possível. Exatamente. Sim, mas tem muita gente. Mas hoje é filial, ainda tem muito mais. Eu também falo por mim que eu também aproveitei que hoje é filial e vim cá. A sua família que estiver na casa, filial, não é? Ela é de cá, por favor. É, também é rápido. É, também é rápido. É, sim, senhor. Aham. Mas é fã do senhor. Obrigada. Obrigada e bom dia. Obrigada, bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Isso é a primeira vez aqui na feira? Não, é a terceira vez. Aqui é feira. Exatamente. Vejo aqui uma cara de mandar um abraço para alguém que tu conheces, não é? Sim, quero mandar um beijo para o meu tio da América, para os meus familiares da América e para os meus familiares de Canadá, para os meus padrinhos, que eles vêm todas as semanas, todas as quintas-feiras, o seu programa. E tu és, qual é a tua freguesia cá? Eu sou de Pico da Pedra, natural de Pico da Pedra. Queres dizer o teu nome para se identificar? Alexandre Silva. Os teus familiares se vêm cá, agora se vêm aqui? Não, eles costumam vir todos os anos, e vêm, e quando vêm cá, falar para a câmara, todas as quintas-feiras. Eles agora disseram, vá lá, falar comigo, falar de mim. Exatamente, isso é um incentivo. É verdade. Tá, tchau, beijinhos, tio, padrinho, bye. Já vem aqui com saudades malhaçadas, é? Foi a primeira coisa que eu comprei, o queijo, ainda falta comprar as frutas e tudo. Yeah. E então, senhora, imigrante? Sou imigrante, mas infelizmente este ano vim cá porque tive que vir, porque o meu marido fez sério. Tive que vir. E então, como hoje é o dia de a gente se encontrar aqui e comprar frutinha fresca e tudo, eu disse ao meu filho para vir com o meu filho. Vem cá, Gary. Eu disse ao meu filho para vir comigo, mas ele não quer ir para mim. Ah, este aqui. Ah, está escondido aqui por trás. Não quer falar. Pois então, senhor. Anda para cá, Gary, vem cá. O meu filho veio comigo. E ele ajudou. Você é marido fazer lá fora ou fez? Fazer lá fora, fazer lá fora. A gente são de Vila Franca. Somos de Vila Franca, mas estamos na América já. Ele está a mais de 50 e eu estou a 45. Qual é a cidade que a senhora está na América? Em Boston. Em Boston, é. Agora, senhor, eu queria dizer, enviar beijinhos para a minha irmã Maria José, que vive em Toronto, para as filhas e para as netas, para a minha madrinha Liduína e filhos, que são os meus primos, para as minhas primas que vivem na Bermuda, minhas primas, Lídia,
Cláudia e Margarida e outros primos que também que têm lá. E, mas quem é que quer dizer? Ah, e também para a minha prima, um abraço muito grande e muitos beijinhos para a minha prima Filomena. Sim, senhor. E para a senhora Isa, se ela me vê, eu não sei se ela me vê, a senhora Isa das Capelas. A senhora Isa, que é a Isabel. Eu também sou Isabel. Também mando para ela uns beijinhos e muitas saudades, mas eu não lhe vi visitar a Estone. A Estone não lhe vi visitar, porque eu vim por pouco tempo. Vim por pouco tempo. Ok, creio que já disse tudo. Se não disse tudo, depois paciência, porque às vezes esqueço. A senhora para a semana está cá ainda? Estou. Vim pelo mês. Para a semana vem dizer que eu te falo. Se meu filho quiser vir, a gente vai. Ok, senhor, bom dia. Muito obrigado. Bom dia, senhor, muito obrigado. Bom dia, muito obrigado. O senhor quer dizer uma coisa agora? Ele vive aqui. Ele já ia virar para ele. Ele é meu primo, ele vive aqui. É o filho. Obrigado, então. Ok, senhor, obrigado, muito bom obrigado. Bom dia. O telefone dele está aí. Ah, o telefone não. Não. Pronto, okay. Até aqui. Bom dia, senhor. Pronto, bom dia. Bom dia. O senhor é de cá, né? É, senhor. Parece uma freguesia cá, parece. É, moro aqui em Santa Bárbara. Santa Bárbara. O senhor veio estrangeiro? Veio agora no estrangeiro ou não? Não, não. Já fui passear. Já foi passear? Já. Já fiz só de passeio. Só de passeiozinho? Só de passeio. Ao Canadá, né? Ao Canadá. E então o senhor trouxe uma lembrança de um amigo lá mesmo? Não, isso foi dado aqui mesmo. Foi lá. Ah, foi aqui. Isso foi a minha esposa que teve cá. Há que ver. Por ele, com o senhor que é o Luís Tavares. Ok? Muito obrigado, então. Pronto, está gravado, está. Ok, está. Ninguém pode dizer que não estive aqui. Isso é verdade, ninguém pode dizer que eu não recebi também. Ok. Ok, obrigado também, Nico. Oh, bom dia, tal, bom dia. Bom dia. Bom dia, Sr. Travado. Bom dia, está tudo dia. Bem? Está tudo bem. E até o senhor vive aqui de cá? Vivo, sim, senhor. Vivo na cidade da Ribeira Grande, Matriz, Ribeira Grande. E então o senhor tem uma mensagem para mandar para ali? Queria mandar um abraço para as minhas irmãs que estão na Bermuda, na América, no Canadá. Um abraço para eles todos e que e para o ano eles estejam cá para a gente curtir mais um verão, um festião. Já vieram este ano, não foi? Vieram, tive um irmão cá e um irmão. Um rapaz e uma rapariga, meus irmãos vierem cá este ano. A gente adorámos, foi muito bom, eu gostei bastante. Tens bastantes irmãos imigrados, não? Tem. Somos 10 irmãos ao todo e a maior parte está tudo para fora, rapazes e raparigas. Só tem cá 3 irmãos. E o resto está tudo para fora. Tudo para fora. Porém, todos procuram ser futuro. Pois é, isso é uma alegria quando eles vêm todos cá. Ah, uma alegria. Para o ano vamos lá ver se eles voltem para cá outra vez, para ver se a gente fica todos juntos outra vez com a família. Era muito bonito. Era bonito vocês virem todos aqui, os irmãos todos. Por acaso era bem bonito. O meu irmão esteve cá e infelizmente a gente não se lembrou de vir cá. Mas para o ano a gente não vai se esquecer. Mas também, senhor, quero dizer uma coisa. Agradeço ao seu trabalho. Os meus irmãos também veem os vídeos do seu trabalho lá fora. E o que o seu trabalho faz já, isso é muito importante, o seu trabalho. Continue, okay. E, porque isso é muito importante. E muito sucesso para o seu trabalho e para a sua família toda. Okay, e um grande abraço para o seu trabalho. Um abraço para ti e para os seus irmãos todos. Obrigado, bom feriado para o seu trabalho. Obrigado, seu trabalho. Obrigado. Já o senhor me enganou de mim, que eu falei? Olha, é para dizer que agradeço muito o seu trabalho, adoro ver no Canadá, adoro. Não importa o dia, o meu marido vai logo às cantorias, a gente vai ver as exposições. Todos os dias tem vídeo. É verdade, o meu marido adora. Ele está ali a falar com um amigo, por isso ele não vem. Eu não sei se ele vem. As festas. Foram maravilhosas. Foi pena que choveu, mas não importei a chuva, porque o resto foi lindo. Não foi de fora, mas não é de fora. Ai,
me ver tudo, só foi maravilhoso. A igreja estava para um encanto e à noite quando a sua filha estava lá, foi coisa maravilhosa. Foi maravilhoso. Há 50 anos que não havia, portanto foi bonito, foi bonito. Foi. Mas costuma cá vir, né? E vinha há 16 anos. Ai, que confortante, senhor. Vem para estes lados. A senhora vai à missagem. Vem, tudo comigo. A senhora vai pedir, a senhora de usar os cuidos para puxar a ver se vamos buscar. É verdade, também, pode, também é verdade, isso é verdade. Mas não é a minha culpa, é o meu marido que não quer vir. O meu marido que não quer vir, é. Ele prefere ir para Cuba, para o México, para outro lado e não quer vir. Já fiz 4 cruzeiros, não é dizer que não sai. A minha irmã não quer falhar, mas pronto. Eu gostei muito de estar na nossa terra, vim embora para a semana. Ainda gostava de estar aqui mais uns dias, mas infelizmente não dá. Dia 12. Ah, que dia de dia. Acho que não, porque a gente temos que entregar o carro ao meio-dia. Yeah, talvez não deia, não sei, não sei. Ainda vem fazer uma visita. O esposo dela também quer aparecer na TV. Talvez, talvez. Bom dia, fica bom. Tudo bem? Tudo bem. Tá, tudo bem. Ah, vai lá falar então, já peraí. O seu trabalho está bom? Está bom. E aqui é que bom caralho. Tem que ter bom tempo, o tempo que faz que vai chegar. Certo para fazer. É, mas este ano, infelizmente. Se está a combinar para onde fica, outra vez, se você vai fazer a dosar. É que está. Ali também, tão bonito, senhora passar. Era o Rússio Santo Cristo e as festas do Espírito Santo. Mas a gente nem sabe se está cá ou não. Se viesse cá na Santo Cristo e seguir as festas do Espírito Santo aqui. Era muito lindo. Mas era lindo, lindo mesmo. Isso é verdade. A gente vê isto. Mas mesmo, eu sou o Vitor. Sabe há quantos anos andamos nas festas do Espírito Santo? Há quantos anos? 38. O quê? Porque ele não vê as festas do Espírito Santo. 38. Eu tenho vindo aqui muito bem. Eu sou para vir, vai cantar nos suspensos, vai cantar ali. Vê malhar, tá, tá, tá. É, mas muita gente está a conhecer as festas há peixe, através do meu canal. Né? Muita gente conhece as festas. Que é aquelas lindíssimas que tu faz aqui. É verdade. Isso é as posições. Ai, ai, aqui, não, não, não. Da Ricur, tudo certinho, tudo. É verdade, é dar-te os parabéns, porque é todas as semanas é vejo. É grande amigo com o trabalho. Ai, ai, ai. Se passa a ver. E estás a arrastar muita gente aqui. Aqui muita gente aqui por causa através do seu canal, através do seu canal. Muitas pessoas dizem que não é como eu pensava e vem cá para ver como é que é. É verdade, é verdade. Muito lindo. Nossa ilha está bonita, está ali. Está muito modificada, está muito bonita. Talvez a gente vá se ver para o São Paulo. Isso vamos ver. E seguir o Espírito Santo de Beneficência. A caridade. Exato. É que não sei se a gente... O senhor vai tocar as castanheiras. Não, ele enfeitava os carros, aquelas chavelhas, é. Meita. Yeah. O pai sempre. É a família do Éder, não é? Ele é a família do Quinton Grilo. Do Quinton Grilo de Rabo de Peixe, ele é filho. Também tinha carros. Tinha. A minha vida aqui, meu pai, é Labrador. A minha vida aqui é Labrador. Todos os anos a gente enfeitava o carro, a gente criava gueixos para o Circuito de São, meu pai era maluco pelo Circuito de São, meu pai era maluco pelas bandas da música de Trapé, meu pai à terça-feira, na terça-feira agora dessa festa, meu pai era o mestre da música. Olha aqui, inventei essa festa da terça-feira. Terça-feira. Ok, então, Sr. Travassos, foi um grande prazer em ver o senhor. Prepara muito, divertei. Não havia um como aquele. Ok, foi um prazer estar a falar consigo e com um grande sucesso para o seu canal. E todas as vezes faço um like e mando um comentário. Também já tenho visto o teu canal. Já, mas ponto é. Onde tu vais, tu fazes um excelente trabalho. Faz, faz. Ela é um bocadinho envergonhada. Ela vai passar essa vergonha, também era e passou. É isso que passa. E adorava quando. Isto tudo vai que tem. É, vai que tem. Isto tudo vai que tem. E é quando o senhor vai pelas freguesias com o cor. E dor, que diga, que lindas músicas. É bonito. A gente não está isso a fazer. Olha, foi um grande prazer.
obrigado. E um grande sucesso para o seu canal. Muito obrigada pela sua atenção e muita saúde. Até para a semana, se Deus quiser. Muito obrigada. Bom dia. Ok, até a próxima. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Como está a alegria? Não é ainda. Não é ainda. São os amigos das candidatas. Olá, está aqui o senhor. Aqui é o Sr. Luís Vicente. É Luís Vicente. Luís Vicente, amigo de toda a gente. Amigo de toda a gente. Luís Vicente. Como é que é, Luís? Olha, quero-me agradecer todas essas pessoas que vêm do Canadá para visitar o nosso Açus, São Miguel Açus. Eles moram nos aflitos. Já há muitos anos que eu conheço, estão um talho na vajante de cima. Estão a fazer publicidade. É, publicidade para ele. Depois eles vão pagar isso em chouriços. E paga, paga. Aqui o menino Carlos, é de Canadá. Está a viver no Canadá já há muitos anos. Quantos anos? 36. Há 36 anos. Mas um grande amigalhaço, né? Já o pai e o irmão, o Joe, mandam felicidades para ele e para o pai também, que é o homem mais forte das calhetas. Mas parei! Não é fortaleza de mãos, é de espírito! Daqui a família também, a mulher da escola. Você é candidato à agenda de freguesia? É para mim ganhar, quando eu fui candidato, é para ganhar de hoje 99% é para mim, 1% é para vocês. Daqui a senhora também, que é a mulher daqui do Carlos. Não estás cheio de frio, o quê? Estás com um rachado. Olha, quem foi lá fora? Eu só quero dar os parabéns ao meu ao pequeno da Lúcia, ao nosso sobrinho, ao Leandro, que faz anos este. É a Lúcia, e a avó, e para todos, e para a Lívia, beijos e abraços, e para a minha sogra e meu sogro, para os meus irmãos todos. Estamos todos bem. Estamos todos bem. E pronto, é só para aparecer dizer que a gente estamos bem e que pronto. Estão bem e recomenda-se. E recomenda-se, exatamente. Mas sabe de formas aqui faz anos hoje. Primeira vez que acontece aqui. Obrigado pelo seu trabalho. Obrigado, obrigado. Bom dia. Ai, gente boa no Canadá, eu já comprei fruta. Fruta aqui é tão fresquinha. O sabor é verde. É o sabor da terra. Tenho aqui um ananás, tenho aqui tangerinas e tenho aqui um mango. Que às vezes no hotel da tardinha a gente tem fome, a gente descasca, porque é fresquinho. Não é nada frisado, é tudo fresquinho. Alô, boa gente. Obrigada, senhora. Bom dia. Bom dia, como é que está? Está tudo bem, meu amigo. E então, vem dar um passeio em Caio? Vem dar um passeio em São Miguel, é a minha terra. Vive no Canadá, não é? Vivo no Canadá, vivo no Oakville, no Ontário. Já estou lá já há muitos anos. Este ano fui mordomo, aquilo foi mesmo stress, teve muito stress. Vim cá agora para descansar, para ter umas férias agora aqui em São Miguel. A minha terra da Lagoa. Sim, mas costuma cá vir, não é? Quase todos os anos vem cá, já não vem cá há 4 anos por causa da pandemia, que não vem cá. Vem cá as festas da Lagoa? Ah, não sei usar, a festa da freguesia da minha esposa. Da Lagoa? Sim, senhor. Mas tu também é da Lagoa? Eu sou da Lagoa, sou de Santa Cruz. Santa Cruz. Yeah. Já estou lá já há 57 anos, fui para lá em miúdo, pequenino com meu pai e minha mãe. É. Então, como disse, também tem um canal no YouTube. Eu tenho um canal no YouTube, é o L, um Lé, um A, um Fé, 1389. Músicas antigas dos 70, de Marco Paulo, Roberto Leal, Roberto Carlos, muitas músicas. E também dou a missa lá do Oakville, todos os domingos a missa do Oakville.
É assim, olha, Sr. Travassos, olha, gostei de ver, obrigada. Ainda quer que se mande cumprimentos para os seus familiares também. Oh, para a minha família, para os meus amigos todos lá no Oakville, para todos que me ajudarem na mordomia deste ano, muito obrigado. Só foi mordomo, então. Este ano fui mordomo, tinha a promessa e comprometi. É assim. Ok, amigo. Ok, obrigado, Sr. António. Okay, eu agradeço para mim. Ok, obrigado. Então, obrigado. Olá a todos, bom dia. Estou aqui a terminar o vídeo da Feira de Santana, hoje dia 5 de outubro, feriado, muita gente junto aqui, além de ser feriado, além dos dias que não é feriado, vem que costuma haver muita gente, mas hoje foi muito mais as pessoas que, que trabalham, aproveitaram para vir cá hoje. E então eu queria agradecer de uma forma mesmo, com um grande agradecimento, já chegámos aos 18 mil subscritores já temos, chegámos aos 20 mil, para o Natal. Antes do Natal vamos ter que chegar aos 20 mil. Espero que todos colaborem. Já sabe com a colaboração de todos é que a gente chega a esses sítios para chegar aos 20 mil. Este fim de semana que se passou foi o azar com as festas rápidas, como já foi dito. Teve chuva, quem manda é o sol, na chuva. Minha filha esteve na Maia, eu estive aqui em Rabo de Peixe. O próximo fim de semana só temos Lagoa, vamos estar lá, se calhar a minha filha vai me ajudar também, já vamos estar lá os dois. Vai começar já amanhã com a apreciação de velas, suposto que, se não estou enganado, é já amanhã. E então, quero agradecer sempre a vocês que estão aí desse lado, que vejam sempre o meu canal. Já temos menos imigrantes, mas estão sempre pessoas. Estou contente também que as pessoas de cá vêm mandar mensagens para os imigrantes. E espero que eles estejam aqui sempre tão bem, a mandar uma mensagem para os seus familiares na América, no Canadá, que é muito bonito ver isso. E é muito bonito ver as pessoas aqui tão contentes, os imigrantes, as pessoas felizes que vêm a nossa terra está totalmente diferente. Mas eu não vou estar aqui a dar mais, porque toda a gente sabe isso, que a nossa terra está diferente. E quero mandar um abraço a todos, em nome de mim e da minha filha também, mandar um abraço. E continue aí no meu canal e vamos chegar aos 20 mil. Grande abraço para todos, haja saúde, que Travassos está sempre aqui na Feira de Santana. Um abraço.